Lord Enoth. O pacto está feito. E então sombrio me tornarei. Agora chora.
há misericórdia em nós. As asas da noite. Asas da noite. O pacto está feito. Thank you.
asas da noite. Devem ser temidas. Eu vou beber, cair e levantar. Corra! Mais rápido! Por aí com o seu nome dele. Eu vou beber, cair e levantar.
moleque inteiro vai entrar por atividade. Falatório e mais mordidas! Calma aí. Menos falatório e mais mordidas!